Na verdade, eu preciso trabalhar a postura da mão correta, mas eu preciso trabalhar aqui o equilíbrio. Então, viu, o arco, ele fica equilibrado, ó. Vocês podem ver que aqui o arco tá aí, ó. Eu posso fazer esse movimento, esse, ó. O arco tá aqui. Eu posso mover o arco até aqui, ó. Ó. Como se eu tivesse, ó. Como se eu tivesse tocando e o arco está aqui. Existe uma força, sim, quando eu coloco aqui, existe uma força no dedo quadro, mas o arco continua solto, ó. Eu não estou segurando o arco. Porque se eu estiver segurando o arco aqui, ó, eu estou gerando uma tensão constante. Essa tensão constante que eu gero aqui, ela cria uma limitação porque eu já tenho uma tensão.